de todos os tipos e funções das mais esquisitas. Pessoal, vamos sair da frente, pessoal. Ao todo, são 10 provas válidas pelo circuito. Depois de Ribeirão Preto, o pessoal roda o Brasil. Primeiro Campo Grande, depois Goiânia, Uberlândia, Belo Horizonte, Porto Alegre, Fortaleza, Curitiba, São Paulo e, finalmente, Brasília. A primeira etapa deste ano, 1.850 atletas, 400 a mais que no ano passado. Cada ano, essa história de fã e ídolo muda. Aqui, ninguém é mais anônimo nem famoso. Todos são colegas e competidores. Eu vejo muito o pessoal que vem lá de trás, os amador, porque sem eles não seria uma festa maravilhosa, uma festa completa. Porque você começa ali sendo amador e aos poucos você vai chegando, alcançando seus objetivos, até se tornar um atleta de elite. É muito importante você encontrar a Zeferina, encontrar a Noé e outros tantos aqui que são de elite, né? Que vai estar correndo com a gente. Isso aí é motivante, bastante motivante. João da Bota, do Cruzeiro, foi o vencedor entre os homens. O apelido dele vem do tempo em que era trabalhador rural e corria de botinas. O dia era mesmo de quem trocou a roça pelo atletismo. Maria Zeferina Baldaia foi cortadora de cana. Treinava no meio dos canaviais. Campeã da São Silvestre de 2001, ela duelou com Marisete Rezende, campeã de 2002. E deu Zeferina. Depois da linha de chegada, acaba a disputa. É quando fãs voltam a ser fãs e ídolos voltam a ser ídolos.